Mostra lá as tuas unhas, Miguel. Mostra lá as tuas unhas. Sensualidade. Oh, sensualidade. Oh, pá. Até oh, brilham, pá. Oh. Boa casinha, caralho. Dois quartinhos iguais. Ei, um Nuno. Como é que esta merda se faz? Um camacho. Opa, uma TV. A cama do Machado. Um paneleiro do caralho. É, paneleiro do caralho. Filho da puta, pá. É, tipo tudo assim. Então, Chico Garcia, já estavam todos aqui prontos. Como é que vamos ver? Não baixa nada. Como é que estás? Está-se bem. Vá, Machado. Já, Machado. A nossa, caralho. A nossa, caralho. Esta passagem não. Tens o corpo maior, pois. Olha lá. Vá. Chicken burger. Maybe it's good, maybe it's not. I think it is good because I have tried already, but who knows, who knows. Eita, está a dar futebol. Hello. See ya. We are five. Como é que é? Since this was a party-only trip, I'll give you a list of the best bars and parties in Budapest. Budapest is famous for its ruined bars. Basically, post-Second World War destroyed buildings converted in bars. For me, the best ones are Szimpla Kert, Fogas and Morrison's too. In terms of specific parties, I recommend you to do the Bingo Bar Crawl, where you basically get to drink in several bars while playing games, and the Budapest Boat Party, where you drink a lot as well, while having the best views over Budapest and Danube River. Most these parties are hosted by Party Bookers. Check the link on the description. Finally, I also recommend you to try the Sparty, which is a massive party with awesome music, an insane light show and an unreal atmosphere that occurs weekly in the famous Széchenyi Thermal Bath. So, this is it for today, but I promise you guys a more detailed video about Budapest in the future, as soon as Hungary opens their borders. In my next visit, I will try to film more touristic points, restaurants, I'll give you tips about lodging as well. And don't forget to like and subscribe, bye! Ei, caralho! Isso, imagina, tu agora passaste aqui sem olhar para as telas. Os gajos são as mãos. A ponta do pulmão também é original, para poder qualquer. 825, os gajos são 825. Aí, em português é que era fixe, cara. Acho que vai ser um travesti. É, o Garcia. Ainda estou para ver, mano. Esta gaja que me saltou a boca em balde e não trava com não, mano. Acho que é melhor manter-se na ignorância. Yeah. A ignorância é a felicidade, mano. Zara! Zara! Da puta. Oh, não faço um barulho agora, só para vir reação. Surpresa. Ah, depois entrar a gritar para vocês. Sim, mas não façam barulho na porta. Buceta! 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 E aí, meu ei! The walk of shame. Oh yes. Ah yes. And bones from a gazelle. Eita. Eita. Buceta, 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 buceta.